Olá, blog do Joaquim Filho aqui no restaurante João do Vale. Hoje, dia 20 de março de 2019, que por coincidência é o dia da felicidade. E eu estou aqui do lado da Dona Luísa. Dona Luísa é uma espécie de mãe, madrinha, amiga. Ela representa muita coisa para mim. É uma amizade que nós fizemos na época da Canja. A Canja foi um grande movimento que aconteceu em Pedreiras, um movimento cultural, que a gente fazia música e poesia, e Dona Luísa nos acolheu aqui no restaurante. Mas hoje nós não viemos falar de canja, nós viemos falar do aniversário dela. Hoje ela está completando mais uma primavera. Hoje ela está debutando, né? Está completando 15 aninhos. E nós viemos homenageá-la, felicitá-la, né? Afinal de contas, ela merece. Dona Luísa, bom dia. Qual a felicidade de estar fazendo mais um aniversário nesse dia de hoje? Ah, a felicidade é grande, só porque está aniversariando hoje, já é uma grande felicidade minha e hoje é o dia da felicidade, né? Me sinto muito feliz e principalmente estando com você, que é o meu maior amigo, meu afilhado, meu filho, tudo para mim. Agradeço que você sempre comemorou essa data junto comigo. Eu te agradeço muito, tá? Dona Luísa, quando eu cheguei, a senhora não estava. A senhora tinha ido visitar uma bisneta que nasceu, né? Que É. nasceu hoje, foi? Ontem, 2h30 da tarde. Nossa, quase que nascia no dia do seu aniversário. Quase. Aí a senhora estava reclamando que não vai fazer festa, que não tem festa. E eu disse para a senhora que a melhor festa é estar vivo e estar com saúde e estar sendo protegido por Deus. E esses três itens a senhora tem de sobra. A senhora está viva, está com saúde e tem Deus do seu lado, tá Com bom? certeza, com certeza. Muito feliz. E hoje já estou mais feliz porque sou mais uma bisavó. Já tenho três bisnetinhos. E fui visitar a minha bisnetinha, está lá no Hospital Nossa Senhora das Graças, a coisa mais linda que Deus me deu. E eu agradeço a Deus por eu estar viva e recebendo meus bisnetos. Quero que Deus Certo. me dê muito mais anos de vida, né? Bom, você que está assistindo esse vídeo no blog do Joaquim Filho, ou nos grupos de WhatsApp, no Face, dá licença que agora a gente vai comer um assado de panela ali, tá? Tá legal? Tchau.